Gustavo é apaixonado por café, mas o que a Juliana menos gosta de fazer é cozinhar. Mesmo assim, os dois decidiram unir esta diferença para sempre em maio de 2020. Os olhares dos dois se cruzaram há 5 anos. Ele joga bola no time Unidos da Vila, que tem o pai dela como técnico. E que, por sinal, é bem... bastante bravo. E para ver a paixão jogando sem que o pai percebesse, a futura noiva usou uma boa desculpa. A gente assistia as famílias, né? Os familiares jogar, os primos, tio, ver o pai. Mas tinha um desvio de olhar ali, é isso? Tinha. O Gustavo jogava lá também, não tinha. O amor foi à primeira vista. Só que o primeiro beijo demorou quanto tempo mesmo, Gustavo? Foram 6 meses de conversa. Daí depois de 6 meses foi o primeiro beijo, nossa. Você lembra a data? A data não. Mas tem uma explicação pro esquecimento do pombinho. Ficar cara a cara com o sogrão marcou bem mais. Ele falou assim, bom? Eu falei, bom, Juliana? Ele, futebol? Eu falei, não. Ele falou, o que que é? Eu falei assim, ó, eu vim aqui pra saber se você permite eu namorar com sua filha. Ele olhou pra mim assim, vermelhão inteirinho. Falei, nossa, matei o velho agora. Mas o medo foi à toa. Ele falou assim, não, tranquilo, eu te conheço. Eu sei que você é um menino bom. E se é isso que vocês querem, então... Deus abençoe vocês aí. Mas 1.825 dias juntos. Será que foram suficientes para eles conhecerem de verdade os gostos um do outro? Gustavo, qual é a comida preferida da Juliana? Lasanha. Eu gosto de estrogonofe. Qual é a comida preferida do Gustavo? É lanche, essas coisas. Um lanche. You win. O que, que você acha que a Ju vai responder? Praia ou campo? Campo. Pra viajar também, praia. Filminho em casa ou no cinema? O que, que ele vai escolher? Os dois. Eu prefiro, depende do filme. No cinema, depende do filme, mas em casa. You win! Doce ou salgado? Doce. Aí você prefere o quê? Salgado. Doce. E ele? Salgado. You win! Perfect! Depois de 3 anos de namoro e enfrentar o pai, o pedido oficial veio. Só que aí, para fazer acontecer o sonho da Juliana, quem não ajudou foi o bolso. E o casal encontrou a solução nessa trufa aqui. Mesmo eu e ele trabalhando, como a gente paga o apartamento, não sobra uma renda pra gente guardar, né? Então aí foi aí que eu tive a ideia da gente vender alguma coisa para ter uma renda extra. Os dois vestiram a camisa da ideia e juntos, todas as noites, vão até este semáforo vender o sonho deles de subirem ao altar. E de carro em carro, aos poucos, vão chegando próximo da meta, que é 10 mil reais. E aí, é loucura ou não, Daju? Não, tá certinha. Sabe por que que ele tá vendendo truco? Ele quer casar. Vale a pena? Vale a pena vender trufa pra casar? Vale sempre. E quem não ajuda comprando a trufa, ajuda dando conselho. Tem que ter muita paciência. Então, o segredo pro casamento é paciência. Paciência. Tá ouvindo? Paciência e muita luta, viu? Não existe, não. O que não falta pro casal é paciência e determinação. Quer desistir, Ju? Não. E aí, Gu? Jamais.